Nesse momento aqui, o prefeito Fábio Gentil faz uma vistoria aqui aos veículos, junto com os vereadores, veículos que com o bispo da Diocese de Caxias, que acaba de entrar, lá o prefeito no volante lá. E a gente percebe aqui são os veículos que Caxias está recebendo, são 25 veículos. E ali o prefeito, olha só, o prefeito no volante aqui. A cidade de Caxias recebendo veículos, isso aqui é um ônibus escolar. Olha só, e a população aqui prestigiando esse momento de entregas de veículos para o município de Caxias. A imprensa local, estadual também presente nesse momento aqui, o secretariado. Ou seja, é um momento em que Caxias está vivenciando a entrega de novos veículos que vão auxiliar tanto a área da saúde, educação, mulher, Secretaria da Mulher, Trânsito e Transporte, Guarda Municipal, Onda Escolar em parceria com a Polícia Militar. Então, muitos serviços sendo entregues, obras e serviços, ao todo vão ser mais de 100 obras e serviços para a população de Caxias, neste momento em que Caxias também comemora 696 anos de adesão à independência.